Os moradores aqui da região ainda estão contabilizando os prejuízos provocados pelo temporal. Ontem à tarde, a nossa equipe percorreu alguns locais aqui de Blumenau para mostrar para você a situação. Olha só. O cenário é de destruição. Após o temporal acompanhado de vento, Blumenau começa a se reerguer. Seu Ari, morador do bairro Tribés, teve a residência totalmente destelhada e estima um prejuízo de mais de 20 mil reais. Levemos um pouco das coisas na casa do filho ao lado e o restante a gente está ajeitando hoje tudo para cobrir com lona. A prefeitura disponibilizou mais de 300 kits de lonas, mas em decorrência da grande demanda, algumas localidades ainda não puderam ser atendidas. Grande parte dos chamados para a Defesa Civil em razão dos destelhamentos e queda de árvores partiu de moradores aqui do bairro Escola Agrícola. Nestas casas, a quantidade de telhas mostra a dimensão do prejuízo. Nós ainda não conseguimos atender a todas essas demandas. As equipes todas, toda a estrutura da prefeitura, CETERB, CEURB, acompanhados da CELESC, do Corpo de Bombeiros, o próprio SAMAI, estão todos envolvidos né, com suas equipes operacionais, tentando fazer com que a normalidade seja restabelecida na cidade de Blumenau. A falta de energia elétrica ainda é um problema por aqui. Até o início da noite, pelo menos 25 mil unidades consumidoras ainda estavam sem luz. A casa da Dona Zélia está às escuras há mais de 24 horas. Nós temos sem energia, sem internet, sem nada, nós temos nada de comunicação. Vai estragar as coisas na geladeira. Então, assim, ó, né, estou com tudo o prejuízo aqui de telhado e coisa, e mais a comida, isso não é justo.